ZYA 250. TV em Tempo, Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia prende acusado de matar vigilante do aeroporto de Manaus. Mais de 20 detentos usam escada improvisada e tentam fugir do Compage. Agência dos Correios é assaltada em bairro nobre da capital. Mãe é presa acusada de agredir os 3 filhos. E ainda, como vai funcionar o esquema de segurança amanhã no primeiro dia de jogo na Arena da Amazônia? E turistas brasileiros e estrangeiros desembarcam na capital. O Jornal em Tempo desta quarta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A polícia apresentou hoje o homem que roubou e matou um vigilante da Infraero. O crime foi em abril deste ano. O corpo de Antônio Pinto Júnior, de 40 anos, foi encontrado neste terreno da Infraero, perto do aeroporto Eduardo Gomes. O crime foi em abril. 2 homens e uma mulher entraram e roubaram a arma dele, o celular, um relógio e o carro. O vigilante foi morto com 3 tiros no pescoço. Hoje, a polícia conseguiu prender um dos suspeitos. Paulinho Rodrigues de Souza, de 26 anos, estava escondido no ramal da Roxolândia, um terreno de difícil acesso no Santa Etelvina. O trabalho do 18º foi primordial no primeiro momento, depois entrou em contato com a equipe da DRF, que hoje pela manhã conseguimos prender o articulador, a pessoa responsável realmente por ceifar a vida dessa vítima e organizar toda a ação, toda a trama que acabou ocasionando o latrocínio. A mulher dele, Maria Dolores, que estava no dia do crime, já foi presa na semana passada. Em depoimento à polícia, Paulinho disse que não atirou no vigilante, e sim um comparsa que estava com ele na hora do crime. Agora a polícia procura por mais 2 suspeitos que estão foragidos. Como ele conhecia bem a área de mata ali do Infraero, ele já estava com a intenção de roubar a arma do vigilante. A intenção primeiro era roubar a arma, porém, eles mataram o vigilante e levaram também os pertences pessoais, a arma e o veículo do seu Antônio. Paulinho deve responder por latrocínio e mais 6 roubos cometidos na Zona Norte. Ele foi encaminhado à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. E na madrugada de hoje, 26 detentos tentaram fugir do Compage. Eles improvisaram uma escada. As informações com a repórter Sara Alencar. É isso mesmo, Marcela. A tentativa de fuga aconteceu durante a madrugada de hoje, por volta das 2 horas da manhã. 26 detentos cerraram as grades da cela 8 do pavilhão 3 e seguiram para uma área externa do Compage. Ali, eles iam iniciar a fuga, só que um agente penitenciário que estava em serviço estranhou a movimentação e acionou os policiais militares da guarda, que interviram, atiraram em direção aos presos e conseguiram controlar a situação. Ninguém ficou ferido e os detentos foram encaminhados para uma outra cela. De acordo com informações da Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, os presos conseguiram cortar um cercado de arame que dá acesso à muralha e também fizeram uma escada de madeira com parte do forro do presídio. Essa escada seria utilizada durante a fuga. Ainda de acordo com a Secretaria, foi realizado um procedimento de contagem geral dos internos de todos os pavilhões e a cela que foi cerrada permanece isolada. Sara Alencar para o Jornal em Tempo. E hoje uma agência dos Correios foi assaltada no Vieira Alves. É a segunda em menos de uma semana nessa área da capital. Os detalhes com o repórter Walter Frota. Era 12h10 quando 3 homens invadiram essa agência dos Correios, renderam os funcionários e clientes. Do caixa, levaram uma quantia de R$ 500 e um celular de um dos clientes. Segundo a gerente, que não quis dar entrevista, eles não procuraram cobrir os rostos. Eles estavam armados. As imagens das câmeras do circuito interno aqui da agência foram passadas para a polícia, que investiga o caso. Walter Frota para o Jornal em Tempo. O Tribunal Regional Eleitoral está preocupado com a baixa procura e a falta de conhecimento dos pré-candidatos que vão concorrer às eleições deste ano. É que o registro para quem vai disputar o pleito termina dia 15.
A mini-reforma eleitoral, que começou a valer no ano passado, trouxe mudanças. Uma delas é o período eleitoral, que ficou mais curto. E isso aumenta a preocupação do TRE com os candidatos que ainda não vieram se atualizar sobre as novas regras. Mini-reforma é um termo inapropriado, porque a reforma foi muito grande e a gente espera que os partidos busquem esse tipo de informação para que não haja problema lá na frente. No próximo dia 15, encerra o prazo para o registro de candidatura e no dia seguinte já começa a campanha eleitoral para os cargos de prefeito, vice-prefeito e vereador. Registro de candidatura, propaganda irregular e prestação de contas estão entre as principais preocupações do Tribunal Regional Eleitoral com relação aos candidatos que devem concorrer às eleições deste ano. No pleito passado, com 800 inscritos, nós tivemos mais de 300 problemas de prestação de contas. Destes, mais de 100 tiveram as contas não apresentadas ou desaprovadas. Por causa disso, o TRE vai realizar um seminário. A ideia é tirar as dúvidas dos pré-candidatos, partidos ou qualquer pessoa que tiver interesse sobre as mudanças no pleito deste ano. O evento vai ser realizado nos dias 9 e 10 de agosto no Tribunal de Justiça do Amazonas. Para participar, é preciso fazer a inscrição pelo e-mail eje@tre-am.jus.br ou na sede do TRE. É no Aleixo. A pesca e a venda da piracatinga são proibidas e a fiscalização tem sido feita aqui no estado, mas identificar a espécie é difícil. Por isso, fiscais e ambientalistas participam de um curso no INPA. A variedade de peixes amazônicos pode até confundir muita gente, mas não o seu Washington, dono de frigorífico. Eu conheço, porque eu trabalho com já muitos anos. Mas tem gente que não conhece. Tem gente que não conhece, mas eu conheço. Quando o peixe é da espécie bagre, aí fica difícil, ele admite. Não, quem não sabe é difícil, olha. Os bagres são peixes de couro, com nadadeiras nessa parte da frente, como o mapará. O problema é que os bagres são muito parecidos. Perceber a diferença entre os filés de cada tipo de pescado não é tão fácil. E as chances são muito maiores do consumidor ser enganado. O seu Francisco diz que eles são muitos. A pirarara, o dourado, o surubim, o jaú, a piramutaba. Esses são os peixes lisos que a gente conhece, como o caso desse aqui. Esse aqui é uma dourada. A piracatinga é um tipo de bagre. A pesca e a venda dessa espécie estão proibidas desde janeiro do ano passado. É para combater um crime ambiental. Botos e jacarés são usados como isca na pesca desse tipo de peixe. Ela é muito apreciada na Colômbia. É vendida na maioria das vezes como filé de douradinha. Por isso, os frigoríficos e supermercados também são alvo de fiscalização. É proibido pescar, é proibido armazenar, comercializar e até mesmo um gerente do supermercado pode ser preso em flagrante caso a fiscalização encontre a piracatinga na gôndola do mercado. Quem trabalha na fiscalização participa hoje e amanhã de um curso de capacitação. Aqui eles vão aprender técnicas para identificar a piracatinga, ainda que seja como filé. O treinamento inclui estudos sobre a musculatura dos peixes. Os comerciantes de pescado, eles misturavam várias espécies de peixe numa única sacola e vendiam o quilo de douradinha. E nesse pacote, além de ter uma quantidade de piracatinga alta, nós encontramos 6 outras diferentes espécies de bagre vendido assim, gato por lebre, né? 20 instituições ligadas ao meio ambiente já assinaram um termo de cooperação para desenvolver juntas ações que garantam o cumprimento da proibição. Pescadores, feirantes e até o consumidor também são parceiros. Em instantes, mãe é presa acusada de agredir as 3 filhas na zona leste de Manaus. E ainda, você vai ver que os turistas brasileiros e estrangeiros começam a desembarcar na capital.